Oi, Paulinho. Hoje eu estou no Mix Garden para acompanhar o tradicional Jantar dos Amigos da Baleia, que está completando 15 anos. Evento em prol da solidariedade. E toda a renda será revertida para o Hospital da Baleia. Um evento muito especial que a gente vai acompanhar. Então vem comigo. Bom, aqui ao meu lado a nossa anfitriã chiquerésima, né, Tereza Guimarães, presidente da Fundação Benjamin Guimarães, mantenedora do Hospital da Baleia. 15 anos de tradição, né, do jantar dos amigos da baleia. Eu queria que você falasse um pouquinho, né, é um orgulho, né, Tereza, de mais um evento aí. Com certeza, é o 15º ano dessa festa que reúne parceiros, amigos, reúne a sociedade num gesto de abraçar o Hospital da Baleia com muita solidariedade, né? E reconhecimento pelo grande trabalho que a gente vem fazendo pela saúde no estado. O evento esse ano tem muitas novidades, né, Tereza? Tem. Nós esse ano estamos com um leilão maravilhoso, temos prêmios excelentes a serem aí disputados e temos viagens ao exterior, temos quadros, temos joias, temos muita coisa bonita e temos também o show do Skank. Bacané! É super amigo, né, da baleia, de nós todos, inclusive pessoalmente, de alguns componentes da banda. Então a gente fica muito feliz de tê-los conosco nessa noite, que é muito especial, que nós queremos receber com todo carinho as pessoas que vêm até nós. Agora você falou em parcerias, né, que são fundamentais para que esse evento aconteça também, né, Tereza? É verdade, nós temos a parceria do Epa Supermercados, temos a parceria Banco BMG, Banco Bom Sucesso, Banco Mercantil do Brasil, Caixa Econômica, Bradesco, Instituto MRV, Araújo, e, enfim, são vários parceiros. Todos eles estão conosco para nos ajudar a viabilizar uma noite tão bonita como essa. Uma noite em prol da solidariedade e falar em Hospital da Baleia, né, que é tradicional na cidade e que também ajuda muitas pessoas, né, Tereza? Ajuda. A gente vem ajudando há 72 anos, que é a idade da instituição, fazendo um trabalho maravilhoso, atendendo mais de 80% dos municípios mineiros. Somos referência em diversas especialidades e temos um trabalho aí reconhecido pela austeridade, pela credibilidade e também pela excelência do serviço médico prestado. A Tereza, vai ser uma noite mágica, né? Porque a gente está vendo pela decoração, que está maravilhosa, tudo escolhido a dedo por você, como é que é? Sempre a gente faz com muito capricho, procura se superar a cada ano e a expectativa das pessoas é que elas sabem que elas vão ser muito bem recebidas nessa noite tão especial. É isso aí, a gente, né, como sempre, parceiro, né, do Paulo Navarro aqui junto com você, né? Sempre, o Paulo Navarro está conosco desde a nossa primeira edição, é um amigo querido. E eu fico muito satisfeita dele estar prestigiando a gente aqui hoje. É isso aí. Vou deixar agora você receber os convidados que estão chegando. Sucesso mais uma vez. Né? E boa sorte também nessa trajetória em prol da solidariedade, né, Tereza? Muito obrigada. Boa noite para vocês e uma ótima festa para nós. Mais um ano que a gente tem a oportunidade de receber aqui os nossos convidados, aqueles que colaboram com o Hospital da Baleia e ao mesmo tempo podem participar todo ano um pouco do que a gente faz e a gente pode estar falando nesse evento com tantas pessoas que nos prestigiam aqui nesse momento. Eu acho que é uma missão de vida mesmo, né? Eu estou aqui, obviamente, através dessa parceria, né, para ajudar na recepção do evento, né, na parte do cerimonial e, ao mesmo tempo, pela causa, né? É uma coisa que me toca muito, eu gosto muito, trabalho com isso todos os dias da minha vida. Então, para mim, é uma honra, é um prazer estar aqui e poder ajudar o Hospital da Baleia. É muito gratificante você poder contribuir com uma obra tão linda, tão maravilhosa como é o Hospital da Baleia. E Araújo, até agora, desde o início da campanha Doe o Seu Troco, Araújo conseguiu repassar para o Hospital da Baleia R$ 11.700.000. E só esse ano
nós já repassamos 900 mil reais. E esses 900 mil reais é em função do recebimento de troco. E a média é no máximo 50 centavos. Então é muito gostoso a gente saber que a gente está colaborando, contribuindo para o Hospital da Baleia, né? E isso graças aos clientes Araújo e graças a toda a equipe de colaboradores que abraçaram essa causa. E esse evento hoje é mais uma forma da gente poder arrecadar, né, mais um pouquinho para ajudar nosso querido Baleia. Anos de um evento com essa repercussão, com esse sucesso. Nós somos novatos na Baleia. A gente começou um trabalho, uma parceria nova, tem 4 meses, porque a gente foi lá conhecer o Baleia e a gente viu a necessidade, que é toda aquela grandiosidade que é o Baleia. E quando as pessoas vão lá e veem essa necessidade que passam as crianças, os trabalhos que eles fazem, a gente tem que reconhecer que um mínimo a gente tem que fazer. E é isso que no EPA a gente está fazendo. Reunimos os nossos funcionários, são 11 mil funcionários, mostramos para eles a importância desse trabalho, o significado que isso tem para a nossa sociedade e abraçamos essa ideia. Treinamos as pessoas, hoje eles conhecem a história do Baleia, eles visitam o Baleia e, por incrível que pareça, a população também abraçou junto com o EPA esse nosso projeto. A nossa proposta é, junto com o Baleia, construir um prédio de atendimento pediátrico. E nós nos comprometemos, junto com os funcionários, de até dezembro arrecadar 2 milhões de reais, que é o necessário para essa construção. E por incrível que pareça, em 4 meses nós já temos 800 mil reais. Então nós vamos conseguir isso. E aproveito toda a audiência do Paulinho, que eu sei que é muito forte, para aproveitar e falar assim, convidar as pessoas. Vão lá, vamos conhecer o Baleia, ajudem a gente, vamos doar, vamos fazer algo pelo Baleia, que vai valer a pena. Vai valer a pena e está valendo a pena.